Como estão, crianças? Vamos lá, continuar a nossa aula de matemática. Poucas crianças me procuraram dizendo que ainda estão com um pouquinho de dificuldade para tentar resolver essa conta de subtração que a gente chama de conta de subtração com recurso. Um recurso de emprestar lá da dezena. Então, eu vou fazer essa correção com bastante calma com vocês e depois a gente vai treinar mais um pouquinho. Bom, então vamos. Página 101, eu vou fazer começar com a correção do exercício de número 4, porque eu deixei o 4 e o 5. Então vamos pelo 4. Vou fazer na sequência que tá aí, A, B e C. E depois nós vamos para a próxima. Então vamos. Letrinha A, eu tenho a primeira conta. Eu tenho 53 menos 28. Mas como eu ainda preciso resolver casinha por casinha, então, eu vou começar pela unidade. Eu tenho 8 para chegar no 3. Nós já aprendemos que eu não posso. Eu preciso ir lá na casa da dezena e conversar com ela. Então, vamos. A unidade é o 3. Então, o 3 olhou lá para a dona dezena e disse assim: Dona dezena, você tem 5 dezenas. Você poderia me emprestar uma? E ela responde que sim, posso. Eu tenho 5, te empresto uma e fico com 4, tá? Então aqui virou 13. Então vou resolver primeiro a unidade. Eu tenho 8 para chegar no 13. Eu já sei que eu tenho que guardar o 8 na minha cabeça, mas eu preciso chegar no 13. 8, 9, 10, 11, 12. 13, eu preciso de 5, então eu vou colocar o número 5. Muito bem. Agora vamos resolver na casa da dezena. Já que a dona dezena emprestou, ela ficou com 4, né? Então, 2 para chegar no 4, me restam apenas 2. Feito isso, vamos para a da letra B, que é 42 menos 24. Mesma coisa, mesma conversa. A mesma história lá na casinha da dona dezena. Então vamos começar. 4 para chegar no 2, não posso. Aí a unidade vai lá na dezena. Dona dezena, você tem 4 dezenas. Pode me emprestar uma? Posso. Então ela empresta uma, ela fica com 3 e um vem para cá. Esse número vai virar o 12. Agora eu posso conversar e fazer a conta. 4 para chegar no 12. Guarda lá, 4. 5, 6, 7. De caneta não dá certo, né? 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Quantos faltam? 8. Coloco o número 8. Casinha da dezena. 2 para chegar no 3. Restam apenas 1. Então a minha conta deu 18. Vamos lá. Respira, não fiquem nervosos, não fiquem preocupados, vão conseguir, pode ser que demore um pouquinho mais, um pouquinho menos, mas vão conseguir. Vamos lá. 9 para chegar no 3, não posso. Então, vamos lá, número 3, vamos pedir uma ajuda para a dona dezena, vai lá. Dona dezena, você tem 4 dezenas, pode me emprestar uma? Posso, claro. Então, se tenho 4, vira 3. Por que que vira 3? Porque eu peguei, eu tinha 4. Eu dei uma para a unidade, com quantas eu fiquei? 3. Eu dou uma aqui para ela, me empresto para ela, coitada. Ela está precisando, né? Então, vamos. 9 para chegar no 13. 9, 10, 11, 12, 13. 4. Então, coloca o número 4. Eita, que eu quero ver agora. Eu tenho 3. Para chegar no 3, não preciso de nada, já cheguei, né? Então, o que que eu faço? Coloco o zero. Muito bem. Então, a continha da letra C deu o resultado 4. Vamos agora para a próxima sequência. Já vamos deixar a casinha aqui. Vamos apagar tudo, fica muito mais fácil. Então, agora vamos para a letra D. Vamos ver se essa caneta não fica muito clarinha. Dá para ver? Dá. Letra D. 52 menos 37. 52 menos 37.
Casinha da unidade, casinha da dezena. Letra E, 85 menos 61, 8. 85 menos 68. Casinha da unidade, casinha da dezena. E a letra F, que são 86 menos 17. Vamos resolver essa nossa conta? Então vamos lá, começando. Unidade. 7 para chegar no 2, não posso. Então o 2 vai emprestar da dezena. A dezena vai emprestar 1 aqui. Então ela tem 5, ela vai ficar com 4, porque ela emprestou 1 e coloca aqui. 7 para chegar no 12. 7. 8, 9, 10, 11, 12. 5. Coloco 5. E aqui eu tenho 3 para chegar no 4, faltam apenas 1. Resultado: 15. Letra E. 8 para chegar no 5, não posso, porque 5 é menor. Então, o número 5 vai perguntar para a dezena: Dona dezena, você tem 8 dezenas, você pode me emprestar 1? Posso. Então, eu deixo de ter 8, fico com 7, empresto 1 aqui, virou 15. Então, 8 para chegar no 15, quanto falta? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Faltam 7. Então, coloco o número 7. E aqui eu tenho 6 para chegar no 7. Faltam apenas 1. Então, a continha da letra E me deu o resultado 17. Agora, a próxima é 86 menos 17. Aquela mesma conversa. Ah, tia Fátima, você fica repetindo toda hora. Fico, para vocês gravarem bem e lá na frente não precisar conversar com a conta, já faz aqui, ó, cálculo mental. Então vamos lá. 7 para chegar no 6, não posso. Então, aqui, unidade e dezena. O 6 vai perguntar para a dezena: Dona dezena, você tem 8 dezenas, você pode me emprestar uma? Sim, claro. Então, ele deixa de ter 8, vai ter 7 e vai emprestar um aqui que vai virar 16. Então, agora, 7 para chegar no 16. Solta os lápis, vamos contar. Então, vamos: 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Faltam 9. Coloco o número 9. Eu tenho 1 para se chegar no 7. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Quanto falta o segundo ano? Caneta não vale, só o número. 6. Então, aqui, essa continha da letra F me deu o resultado de 69. Muito bem. Agora está faltando a G e a H. Apagando para realizarmos as outras. Letra G, 63 menos 25. Casinha da unidade, casinha da vizinha. E a última continha, que é o H, 90 menos 53. Casinha da unidade, casinha da dezena. Vamos lá, vamos resolver essa primeiro, vamos na sequência. Então vamos, eu tenho 5 para chegar no 3, eu não posso. Então o 5 vai pedir emprestado para 6 dezenas. As 6 dezenas vai emprestar, então ela vai ficar com 5, vai emprestar uma aqui, que vou virar 13. 5 para chegar no 13, vamos lá, conta aí. Já contaram? Quanto será que falta? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Faltam 8. E aqui, 2 para chegar no 5, 3. Então, essa minha continha me deu o resultado de 38. Vamos lá na última do número 4, exercício 4. Então, vamos. Eu tenho aqui 90 e 53. Mas na casinha da unidade eu tenho um zero. 3, posso chegar no zero? Não posso.
Mas o zero pode ir lá na dezena e emprestar, para perguntar para ela assim: Dona dezena, você tem 9 dezenas, pode me emprestar uma? Sim, então eu deixo de ter 9, fico com 8 e empresto uma aqui, que virou 10. Então, 3 para chegar no 10. Quantos faltam? Segundo ano, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Faltam 7. E 5 para chegar no 8. 5, 6, 7, 8. Me restam 3. Então, a última deu 37. Cansaram de fazer conta? Mas não acabou ainda, né? Nós temos mais para fazer. Vamos apagar. Esses foram os exercícios de número 4. Aí, lá do número 5, vocês tinham que fazer as continhas. Então, na letra A está assim, ó. Tinham 32 quilômetros e eu andei 25. E agora? Como que nós vamos fazer? Eu preciso fazer a minha continha de menos. E eu também preciso colocar aqui a casinha da unidade e a casinha da dezena. Então vamos. 5 não posso chegar no 2, mas eu posso emprestar. Então a dezena tinha 3, emprestou uma para mim e aqui virou 2. Então aqui eu tenho 12. 5 para chegar no 12. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 e 12, me restam 7. Eu tenho 2 para chegar no 2. Não falta nada, porque eu já cheguei. Então, eu coloco o zero. Então, na letrinha A, depois está escrito assim: faltam 7 quilômetros para eu chegar lá no meu destino, tá? Letra B. Letra B. Eu tenho 94 menos 79. 9, eu não posso chegar no 4. Então, eu vou lá, empresto aqui e virou 14. 9, 10, 11, 12, 13, 14. 5. E aqui, 7 para chegar no 8, faltam 1. Então, quantos quilômetros eu andei? 15 quilômetros. A próxima. A letra C. São 73 menos 56. Então, são 73 menos 56. Mesma coisa. Casinha da unidade, casinha da dezena. 6. Para chegar no 13, não posso. Vou precisar emprestar. Como ela tem 7, ela vai me emprestar 1. Ela vai ficar com 6. E aqui 13. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Faltam 7. E 5 para chegar no 6, apenas 1. A próxima. Letra D. Quantos quilômetros será que eu andei na letra D? Então vamos lá. Eu andei, letra D, 61. Não, lá não andei quilômetros. Lá eu tinha um livro que tinha 61 páginas e eu li 47. Então, vamos para nossa conta. Unidade, dezena. Eu tenho 7. Para chegar no 1, não posso. Então, aqui eu tenho 6 dezenas e vou emprestar uma para o número 1. Aqui vira 11, aqui se eu emprestei ficou 5. 7, 8, 9, 10, 11. 4 e 4 para chegar no 5, 1. Então, faltam 14 páginas para terminar. E a última? Eu vou fazer docinho para vender. Eu fiz. A minha mamãe me pediu 80 docinhos, mas eu só consegui fazer 28. Quantos será que ainda faltam para eu conseguir fazer a quantidade que a minha mãe pediu, que é de 80? Então, vamos lá. Vou mudar de cor aqui.
8 não posso no zero. Então o zero pergunta assim: dona dezena, você tem 8 dezenas, você pode me emprestar uma? Beleza, posso sim. Então eu empresto uma que vira 10 e o 8 virou 7. Então vamos. 8 para chegar no 10. 8, 9, 10. 2. 2 para chegar no 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 5. Então, quantos docinhos ainda falta para fazer? 52 docinhos. Bastante conta, né, gente? Mas tem que ser assim. A gente aprender a gravar bem para não precisar ficar perguntando para a dona dezena toda hora. Certo? Feita a correção, o que que vocês vão fazer? A 102 e a 103, que são probleminhas. Eu vou ler o primeiro. Uma escola organizou uma campanha para arrecadar 73 cobertores. Até agora, eles conseguiram 49. Quantos cobertores faltam para arrecadar para atingir a meta? Então, o que que vocês vão fazer? Vocês vão montar essa conta. Vocês vão fazer 73 menos o 49 e vai dar o resultado. E a perguntinha é: quantos cobertores ainda faltam para arrecadar? Aí faltam tantos cobertores. Isso tem um, dois, três, quatro. Quatro probleminhas na página 102. E na página 103, os exercícios continuam. Então, vocês vão fazer um de homework, a 102 e a 103. Já sabem, dúvidas? Estou aqui. Beijo, até a próxima.